unusually aggressive group of bandits marches. Nossa, perdi ainda. Caramba, tava 20%, mano. Como assim, velho? Comida, tá faltando comida. Fome, tá morrendo de fome. Começou a infecção, caramba. Ué, o que que desligou aqui? Fome, eita. Fome, como assim, mano? Colonist died. Taken over an outpost. Yes. All right. Colonist died.
Fala, kids. Boa noite. Caramba, por que que tá faltando alimento, mano? Infectados. There are survivors at the gate. Ragged bunch, shuffled slowly. Your command. Going in. Reporting in. Showtime. Mission complete. Okay. Your orders. Grandes negócios. Primeiro save. Big colorful van, so full of goods it's creaking under its own weight, has driven up to the gate. Concreto tem de monte também. Não, nada feito. Volta pra colônia. Não, deixa eu ver aqui que é o. Animais selvagens. Mandar esse cara lá mesmo. Yep. Locked and loaded. Colonist done.
radiação, radiação. Morrendo, vai morrendo. Não dá nada não. Construir mais centro médico então, cara. Não tem hospital maior que isso, né? Acabou o turbo? Não acabou o turbo, né? Não sei como é que resolve essa situação aí. Não sei mesmo. Site 59, mano. Construir um posto de engenharia no bioma do deserto. Nossa, por isso que não tá. Bioma do deserto. Ah, aqui ó, deserto. All cleaned up. Right away. How may I help? On it. Onde que tá o bicho lá? Ixi, mais um. Attacking target. Justo um cara que aí não tá tão bom. Por isso que não tá aumentando a porcaria. Tem que mandar alguém pra o deserto. Fala, Van, buenas. Buenas noites. Buenas noites. Seja bem-vindo aí. Ai, segundo save, 10 minutos. Coloca o fio para carregar o seu controle, Murilo. Murilo, tá alto aí ou não? Coloca o fio para carregar o seu controle. Esse fio aí, é. Se não entrar, tem que mudar o lado. Da campanha concluído. Ih, preciso de energia. Poxa, sério?
Eita, precisa de gente para trabalhar. Aí deu ruim. Porcaria, mano. Esse tá no máximo também. Nossa, vou colocar um pequeno aqui então. Não precisa grande não. Acabando comida de novo, mano. Que merda, velho. Nossa, 43 infectados. Puta merda. Hostiles have taken over an outpost. Pegaram um posto, né? A linha tem dois, caramba, precisa de dois não, só um tá bom. Na árvore precisa de dois. Agora vai morrer, infecção. Um atrás do outro agora. Deu uma cabeçada aí, eu acho. Agora controlou. Ah, não, mas já deu pau? Caraca, velho.